Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, tô aqui começando uma partida de Call Cibernético. Encontrei aqui duas pessoas aqui na lupinha, muito boas, né? Pelo jeito. Uma Pan e uma Jess com segundo poder estrela, que é ótimo. Então aqui, o trio do Call Cibernético, né? E eu tô com 57 tickets pra gastar. Tô gastando 20 agora. Depois eu vou gastar mais 20, depois mais 15, e, não, depois mais 2 e depois mais 15, né? Pra deixar pelo menos o segundo mais, com mais ficha, né? Ou com mais tickets, com mais, né? Ou por último, né? E galera, quando ficar aqui mais difícil, um pouco, eu volto. Galera, já tá aqui no segundo mega robô, eu achei melhor deixar até... Deixar pro segundo, por causa que... Por causa que... Ia ficar muito longo o vídeo, né? Que vão ser 4 partidas, né? Vamos. Ah, e galera... não é que a gente vai juntar muitas caixas nesse vídeo? Então, as caixas que a gente juntar, eu abri no vídeo de amanhã. E ainda vai ter mais uma surpresa. Vocês vão descobrir amanhã. Pronto, galera. Tá muito tranquilo a gente aqui. Eles tiraram 2% de vida, mas 2% de vida, galera, é muito pouco. Então, galera, fica tranquilo demais aqui com essa equipe. Mas também, né, galera? Vamos defender. Boa. Não deram nem um tiquinho de dano. Eu acho que dá 6 minutos, hein, galera? E, galera, eu esqueci de falar também que eu tô com um montão de duplicador. Aí quando acabar essa partida eu vou depois pegar mais 40 grátis, que eu esqueci de pegar, né? Então, galera, tá? Muito tranquilo até agora. Eita. Nossa. Tranquilo, do mesmo jeito. Boa. Já acabei, viu? Vamos acabar com esse daqui também. Com esse. Já vai pro terceiro mega robô. Ó, e agora vai começar uma dificuldade bem maior, né, galera? Aqui. Mas, galera, não é nem perto da máxima. Nem vai ser tão difícil assim, né? Tá tranquilo ainda. O problema é que daqui a pouco vão chegar mais robôs ali. Pronto, ó. Pronto, já acabamos com o mega robô. Já não, né? Ele já tava chegando no cofre. Só que a gente não tomou nenhum ataque, galera. Eu consegui lá defender um robô que tinha chegado e ainda acabamos com o robô antes de tomar algum ataque. Tamo indo muito bem, galera. Já deu 5 minutos e 11, tranquilo, ó. 98% ainda de vida. Tá muito tranquilo, galera. Vamos acabar com esse aqui também. Com esse. Nossa, galera, tá muito tranquilo. Esse trio, galera, é muito bom pro Call Cibernético. Só que se tiver... Quer dizer, tem que ter um poder estrela da Jess pra ficar mais tranquilo ainda, né, galera? Você fica muito tranquilo com o poder estrela da Jess. É mais uma pessoa ajudando a gente. É como se fosse 4 pessoas, né? Por causa que a torreta da Jess faz que nem a Jess, né? Atira os negócios e ficam... e fica indo pros outros, né? Eita. Eita, eu já vou morrer. Só que já deu 6 minutos e 10. Ah, foi bastante. 6 e 15. Galera, eu descobri hoje que 6 e 15 é o máximo pra ganhar coisa. Foi ótimo, 6 e 19. Então, galera, é o máximo. Eu descobri assistindo um vídeo do JV Clash hoje. JV Clash. Ó, dupliquei tudo e ainda sobrou 56. Então vai sobrar 96. Ah, não! E a Jess? Ah, não, galera. O poder estrela da Jess era uma das partes mais importantes. Ah, a Panta nem saiu. Ah, galera, por que será?
Talvez deve ter acabado os tickets da Jessie, né? Vamos procurar aqui, né? Tomara que eu encontre alguém muito bom. Então, quando encontrar, eu volto. Galera, encontrei aqui mais duas pessoas. Só que, infelizmente, a Jessie não tem poder estrela, né? Poder 8. Mas, só de ter as três torretas já vai estar ótimo. Não vai estar, assim, muito bom por causa da... Oxe, buscando jogadores. Tá, mas então... infelizmente, não vai ter o da Jess, que é meio que o mais importante. Mas então, galera, quando tiver aqui no segundo Mega Robô, a gente volta. Galera, já nasceu aqui o segundo Mega Robô. A Pan, ela tá indo pra muito longe do cofre. Quer dizer, ela tá indo lá pra baixo, né? Indo pra cima dos robôs, ela morreu nesse tempinho, galera. Nossa, eu nem tinha percebido. Eu achava que ela tava lá embaixo, mas também se ela estivesse lá embaixo, ela ia ser muito burra. Aí, ela pelo menos não morreu de novo, né? Quase que ela morreu de novo. Pronto, acabamos aqui com o Mega Robô. Que bom, né, galera? Ah, não, tava 100% até agora. 91%, perdemos 9%. Mas a gente conseguiu segurar um bom tempo, 100%. Pra uma equipe dessas, ó, tá vendo a Jessie aqui? A Pan fica indo lá pra baixo, ó, tá vendo? Ela só fica por ali. Às vezes ela desce mais ainda. Pronto. Agora já tá com as três torretas de novo. Só que aquela torreta da Jessie ali, galera, pra mim seria melhor no meio, né? Que ali, galera, não protege aonde tá ali e ali, onde eu mirei, né? Aí esse é o problema, né, galera? Aí a torreta ia proteger mais. Eita, acertou o cofre, galera. Ó, vamos tentar o máximo, pelo menos 6 minutos. Não é o máximo, mas dá 600 já. E aí vai duplicar 96, eu acho. Ah, mas aí vai dar uns 700 e pouco, 800 e pouco, não sei. Pronto. Que bom que ele acertou sua torreta. Ó, aqui. Aí aqui, ó, vai em todo mundo. A torreta de cura da Pan também. A da Jessie, ele não tá atacando o robô. Agora tá. Ah, não, olha a Pan ali. Ah, voltou. Vamos matar e voltar rápido. Corre, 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 corre. Não! Ah, não, galera. 5 minutos pelo menos foi. Vamos segurar pelo menos mais um minuto. Eu vou ter que carregar isso aqui, galera, eu acho. Ah, não, mas o problema mesmo tá sendo quando a gente acaba de combater o Mega Robô, né? Sai, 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 sai. Boa, Pan. Finalizou. Eu tava morrendo, aí eu saí de perto. Aí a Pan chegou perto pra finalizar. Ah, não, não tá com a torreta, Pan. Ixi, deram mais dano. Nossa, até agora o Pan não conseguiu a torreta. Ó, agora é menos de 20 segundos pra segurar. Mas 6 e 15 já tá... É melhor, é claro, né? Por favor, vai. 6 minutos eu acho que vai dar, né, galera? Não, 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 não. Vou botar aqui. Que aí vai segurar aqueles de atirar, só que já saiu. 6 minutos deu. Quase que dá 15, galera. Faltava mais 5 segundos. Se a gente não tomasse esse ataque assim forte, dava. Nossa. 716. Daria 746, né? Se fosse. Na verdade, eu não sei. Se fosse. Vou procurar aqui, né? Se fosse 6 e 15, eu acho. Eu não sei quanto que é a mais. Eu acho que daria... Calma aí, deu quanto mesmo? Ah, é. 716? 736 eu acho que daria. Então, galera. Quando encontrar alguém, eu volto. Galera, tô postando aqui dois. Eu encontrei alguém que pelo menos o poder da Jessie é 9. Então... A gente pode sobreviver mais um pouco, né? Por causa que aí é um poder mais alto.
Mas se fosse poder estrela, já ia mudar demais, né, galera? Por causa que ia ser praticamente mais um ajudante, ó. Tá vendo o que a Pam faz? Tá, mas eu voto no segundo mega robô. Galera, nasceu aqui o segundo mega robô. E eu morri. É porque eu fui mais pra lá, né? Pra já ir matando. Gente, ataca! Porque ele já tava chegando muito perto, né, galera? É que eu já, não, nem preciso usar outro especial, por causa que já tá dando pra todo mundo dar mais dano nele. Menos a Pan, né? Só que tem como ela chegar e dar mais dano. Olha! A gente matou ele ainda, nem abaixou a porcentagem, já tá 100%. O problema é as paredes que ele quebrou ali, né, galera? Então, vamos continuar segurando aqui esse 100%, mesmo com essas paredes quebradas. Né? Que aí, se der 6 minutos e 15, é dois tickets só, né? Mas, pelo menos é o máximo possível, né? Vai morrer isso aqui e vai morrer ali. Nossa, galera, até agora não tô precisando usar. Faz tempo que eu usei, galera. Foi logo depois que o primeiro mega robô morreu. Pronto. 100% ainda. Eu acho que essa aqui vai dar muito bom. Eu espero que dessa vez ninguém saia, né? Principalmente a Jess, que a Jess tá sendo a melhor, né? Que ela tá sendo a que tá fazendo diferença da última, né? Porque a Pan é a mesma pessoa que tá jogando, então deve ser a Jess que tá fazendo diferença mesmo. Deixa eu botar aqui, ó, que aquele lá de atirar já acertou bastante. Não serviu pra nada, pelo jeito, né? Acertou o cofre do mesmo jeito. Mas então eu vou tentar pegar um especial acertando o mega robô, né? Vou conseguir com certeza. Pronto, ó, já vou conseguir e aí eu vou jogar aqui desse outro lado, né? Ah, mas não vai fazer diferença por causa que a da Pan já morreu. Só que a Pan chamou a atenção. Só que ela morreu, né, galera? Nem se fosse pra chamar a atenção e só não deixar atacar. Ah, não, galera. O que, que é isso? Sai! Boa, cheguei na frente do tiro na hora, galera. Morre, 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 morre. Pronto. Eita, eu fui recuperar a vida, só que não dá. Eita. Morre! Nossa, galera, que isso? Só esse tempinho. Todos a gente ia conseguindo mais de 6. 6, ou 5,31, pelo menos. Pelo menos não foi 5. 5, né? Por aí. Pelo menos jogo, pelo menos jogo. Ó, agora 15. Ah, pelo menos foi a Pan que não apertou em jogar de novo. Então eu vou procurar aqui mais uma pessoa. E já volto. Galera, encontrei aqui mais uma pessoa. E bora jogar a última. Eu nem vi com quantas caixas eu tava. Mas era 20 e poucas. Ou 20 só. Tomara que seja 20 e poucas. E tomara que eu chegue a 30 no final, né? Porque eu já sei que não tem como chegar a 40, infelizmente. Mas, então, quando chegar o segundo mega robô, eu volto. Galera, aqui já nasceu o segundo mega robô. A gente tomou uns 3% de dano, mas a gente tá jogando muito bem. Aqui, ó. Vamos, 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 vamos. Vamos acabar logo com ele antes que chegue na próxima onda e aconteça igual nas duas últimas, né? Eu acho. Ou na última ou na antepenúltima só, né? Eu não lembro. Que a gente acabava com o mega robô e tinha robô lá atacando o cofre. Isso era o pior, né, galera? Era o que fazia a gente perder mais rápido. Ó, já vamos jogar aqui. E acabar com esse daqui. Eita. Não, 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 não. Isso, ele acertou a torreta. Que bom, né, galera? Pronto, agora esperar ali. Vou ficar aqui. Boa, Pan entrou na frente, deu pra eu entrar. Que na verdade é um homem, né, que tá jogando, por causa que dá pra ver. O Watson, então não é mulher.
Então, galera, ó, tá tranquilo ainda. Ali, outro robô. Olha, desde quando eu voltei a gravar, a gente ainda não tomou ataque. Então, eu acho que essa partida, galera, vai dar muito certo. Ah, não, galera. Vamos atacar muito aí. Boa, pra... Não sei se foi bom. É, foi bom. Ela chamou a atenção, aí depois ele tentou atacar, só que aí ela saiu de lá. Aí, né, deu tempo de todo mundo atacar ele, né? Vamos matar ele agora. Eita, só mais um ataque. Ué, ele ficou lá preso nas torretas, acertando as torretas. Eita, mas agora ele quebrou as paredes. Pronto. Só faltava um tiro, só que aí ele ficou preso nas paredes, né? A gente ficou matando os robôs aqui enquanto ele vinha. Enquanto demorava um pouquinho pra ele vir, né? Que ele ficou lá atacando as torretas. Que isso, galera? Um ataque bem forte, mas a gente defendeu. Até que meio tranquilo, né, galera? Agora que tá difícil, né? Vamos, vamos, vamos. Boa. Agora. Segurar até os 5, os 6 e 15. Dá pra chegar nos 6 e 15, galera. Ah, não, galera. Não, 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 não. Seis deu, eu acho. Seis deu. Seis deu. 6 e 15 não vai dar. Pode dar, pode dar. Eita, galera. Que isso? Não vai dar. Faltava 5 segundos de novo, galera. Quase. Ó, mas foi 465? Quatro caixas. Quase 5. Então, olha, galera, eu juntei 28 caixas, não é muito, mas eu só tinha 57 tickets, né? A Fer e a. Oh, e o Watson, que tava jogando nessa última comigo, né? A Fer, deve ser a Fer, né? Por causa que geralmente apelido pra Fernando é Fer só. Não, na verdade, eu nem sei se é como isso. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, inscreve no canal, compartilha pra todo mundo. E é que quando bater 50 mil inscritos, vai ter um torneio com premiação pra terceiro, segundo e primeiro lugar. E eu também vou ter acesso aos aplicativos de desenvolvedor quando for ter novas atualizações. E também aguardem para amanhã, que amanhã é o vídeo da segunda abertura em busca desse brawler aqui, o Mr. Fee. Então, até a próxima!